Boa noite, boa tarde, bom dia. Estamos aqui começando o Cabras do Cast. o Episódio. O episódio 000. É isso aí. É isso aí. O episódio 000. É, estamos aqui com Tassa Henrique, Hugo Brandão Tereská. <laughs> Brincadeiras à parte. Mas meu nome é Vinícius. Se quiser também me chamar de Vini fica à vontade. E sim, o que quiser, fica à vontade. <laughs> é, nós estamos iniciando esse projeto, né? Que é um projeto é, em que o Tasso foi o idealizador, né? Que ele pegou e disse assim, rapaz, vamos colocar um podcast? eu disse, um podcast? O que é isso? Mas tô dentro, bora! Bora, eu tô dentro. <laughs> no, no, claro que eu sabia que era um podcast, porque enfim, tem o um Flow, tem o um Podpah, tem vários outros aí que a gente até tomou como referência, como tudo na vida, né? A gente tem uma referência, né? Então a gente teve é, como referência o Flow, o Pode e dentre outros que tem aí que a gente a gente teve como referência. A gente viu uma oportunidade. O Tasso é, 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 me apresentou essa ideia, né? É, é o que lhe motivou assim a ter essa ideia, O que foi que, que lhe levou. Porque assim ele me convidou de se aceitar assim, dentro. E, e vamos, tamo junto e vamos nessa nessa empreitada aí, vamos botar a cara e ir pra luta. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Se Deus quiser. Rapaz, a ideia veio a internet, né? Digamos assim: a gente vê ali o Flow, vê o Pode Pá, vê outros, né? Dando certo. E aí, poxa, já tô aqui, né? Porque eu tenho um canal. Aproveita e siga lá no canal, tá bom? Se inscreva no canal, tá? Sem Henrique Brandão. É um canal de informação. Então eu tô lá no já tô no YouTube, né? Já estamos aqui no YouTube. E aí a gente a, acaba que acompanhando e tudo. E aí eu vi, eu, poxa, dava certo. Por que não? Por que, que não vai dar certo esse trem? Né? E aí eu fiquei pensando nisso, pensando nisso, mas eu não queria fazer sozinho. Eu não, eu não acho legal fazer sozinho. Tem, tem uns podcasts aí que eu já vi, e eu, é só o anfitrião e o convidado e tudo, mas eu não acho muito. Como que eu posso dizer, cara? É, é dinâmico, digamos assim. Não, não é uma conversa mais dinâmica e tudo, com mais pessoas conversando, trocando ideias e tudo, etc. E aí eu peguei e. Poxa, vamos, vamos para cima, eu acho que esse negócio dá certo. E eu tava comentando com o Vinícius. Que, poxa, eu, eu queria fazer um podcast. Tava querendo fazer um podcast. acho que não quer participar, não? Bora fazer o um podcast. Aí ele, podcast? Eu, é, mas podcast, tipo Flow, tipo podpar. E bora. Como é que a gente vai fazer isso aí mesmo? <laughs> Como é que a gente vai fazer? Todo tempo? Depois, depois que ele disse que tava dentro, depois que ele disse, não, bora. Aí como é que a gente vai fazer mesmo, meu cara? <laughs> vamos atrás, vamos pesquisar e tudo. Mas bicho, é tranquilo, cara. É só as câmeras, né <laughs> e tal. Eu tenho uma câmera, eu já tenho uma câmera. Então eu tenho um escritório que é estúdio também. Eu e... Cheguei, eu tenho outra câmera também. Eu pô, tá então certo? pronto, já temos duas câmeras e eu tenho um webcam. Então pronto, fechou as câmeras. Tranquilo. O resto é só uma mesa e tal. O computador também tem e tal. Tá tranquilo. Besteira. <laughs> Vamos para cima que vai dar certo. É, vamos começar o quê? Próxima semana. Já faz dois meses, dois meses. Dois meses que a gente tá na luta para poder fazer tudo funcionar, é, nos conformes, para poder receber os convidados aqui com conforto, com uma estrutura boa. Mínima, então, uma estrutura mínima, mínimo, adequada, é adequada, com qualidade, qualidade. para chegar até você também com qualidade, Exatamente. né? De áudio, de, de, áudio, de vídeo. vídeo. E de estrutura também. E aí a gente. Passou dois meses apanhando de microfone, de, de mesa de som, de amplificadores e placas de vídeos e tudo. Nomes. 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 A gente inventou, a gente ia estrear esse, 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 esse episódio, episódio zero. 000. Quando a gente foi postar, a gente viu que já tinha um canal com o nome que a gente escolheu. Aí cancelamos. Aí cancelamos tudo. Cancelamos e, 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 e aí é agora aí a gente esmureceu, né? Tu lembra? Rapaz, a gente ficou. Naquele dia a gente ficou assim, triste, porque tava tudo pronto. Tudo estruturado. O, tudo o primeiro okay. convidado já tava agendado. Já tava agendado, exatamente. Já tava agendado o primeiro convidado. E aí tudo pronto e tal, e aí a gente se viu assim. Putz, é o que a gente foi... fala agora? Foi de lá. Aí, aí, por incrível que pareça, a esposa do Taça, a Raniela, e a Kelly. Deram essa mesma sugestão, as duas. E a gente não escolheu. E escolheu outra. Escolheu, escolheu. Escolheu outra. Que a gente tinha gostado, mas quando a gente foi olhar, já existia era três canais, né? Três canais. Com três o mesmo canais. nome. Então. Assim, a gente. Na hora de postar, a gente viu o. o, o, o... E a gente tinha pesquisado. A gente tinha pesquisado. Tinha Inclusive, pesquisado. tinha gravado o episódio 000, que é esse que a gente Isso. tá fazendo agora. A gente já tinha gravado com a logo, com a logo aqui, e... com tudo e. Já tinha encomendado caneca para dar de brinco pros convidados, já, já, já tinha feito capa de YouTube, tudo. E quando chegou para postar, a gente tinha pesquisado, não tinha encontrado, né? E quando depois chegou para postar, aí tava lá: TÁ! Oh, rapaz, mais roda decepção! Já tinha feito Instagram, tinha comprado domínio de. de... A gente Tudo. tá com domínio aí de a três gente, canais, a, a diferentes. A gente tá com é. domínio aí de três canais que já existe no YouTube, viu? Pois é, se precisar, é, expressa, estamos aqui. A, a gente não vai fazer a mesma sacanagem que o fez com a galera, Eita. não. <laughs> não, brincando, brincando, brincando. Cada um tem, tem seus problemas pra resolver. <laughs> e eles aí que são grandes que se entendam, né? Grande, enormes, né? Na verdade, é mas enorme, é isso. Enormes, na verdade. E aí, que... aproveitar também, né? Pra agradecer o nosso patro... primeiro patrocinador, patrocinador, que o Vini mal falou, só fez dizer oi. Oi. Ei, eu tô com ideia aqui, eu vou fazer um negócio e tudo. E eu queria um patrocinador. Na hora. Na hora. O que é mesmo? Não, não posso dizer. Pois tá bom, não Tamo tem problema junto. não. Tamo junto. Felipe. Tamo junto. Felipe Barreto. Felipe Barreto. Tuíra Na hora. Distribuidora. Siga aí no Instagram, arroba Distribuidora o melhor melhor açaí do Ceará o melhor açaí do Ceará direto do Pará agora vem a pergunta por que Tuíra este... é, é o nome é o nome atípico é, é, segundo, não, se... não é o nome comum eu, eu também já fiz essa pergunta pro Felipe Felipe por que Tuíra aí ele me disse não a Tuíra é a melhor parte do fruto do açaí então é que realmente tá e realmente a Tuíra é a melhor parte do fruto do açaí oh, eu sei que o, o, o açaí é é top é top é top, é, top, é top, é top, é top. E eu vou Recomendo. dizer, eu, sinceramente, eu não gostava de açaí. Eu vim voltar a comer açaí depois que meu filho nasceu, que ele come. Agora, esse açaí aqui, que chegou para nós, da Tuíra, sensacional. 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 Eu sensacional. também não não, não, não não, comia muito açaí, tinha um certo preconceito pelo amargo, mas o da é sensacional. Não, não muito comia, bom, muito pro... bom. Todos aprovado. Nós provamos aqui tá, tá aprovado. Então se você se você tem uma, uma um quiosque que vende açaí certo? Procure Distribuidora. A Tuíra. Tuíra. A Tuíra. Tem os melhores preços do Ceará também viu? Olha aí o detalhe. Melhores melhor preços preço e melhor e... qualidade. Melhor qualidade direto do Pará. Direto. E isso Pará. é verdade viu que é, é direto do Pará porque esse homem aqui acompanhou a negociação do. Felipe comprando, negociando o açaí o direto direto do Pará, direto da fábrica do Pará. Então. Inclusive ele foi para Pará para ver, né, como é que faz tudo a, a colheita e tal, né? Visitar as fábricas e não. tudo em, e ver como, como tá sendo feito o açaí. Então é produto de qualidade, pode, pode confiar. É e o tu outro Tuíra tu e o outro, o outro detalhe aqui que a gente deixou passando, né? Porque é o primeiro episódio, primeiro não é o episódio zero, zero, certo? Zero zero, zero, zero. Então, a gente deixou passando também. Mas a gente pede a você, se inscreva no canal. No tá nosso certo? canal. Aqui. Cabras do Cast e Cabras do Cast Cortes. Cortes também. É isso. Cortes? Os melhores cortes da internet. É... Não percam. Não <laughs> temos, tem, Já temos. Já tem novidades. Cortes <laughs> sensacionais. Sensacionais. <aí. risos> sensacionais. Já temos. É, o quê? Repetiu o quê? <laughs> Não, já temos, não já temos cortes. Já temos cortes, já canais de cortes. E esses cortes são sensacionais, viu? Não percam, cortes sensacionais. É, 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 histórias sensacionais, não percam, viu? Já tá gravado, já. Já tá gravado. Já tá, a tá gente gravado. Vai postar. Não percam, assim, vai ser impactante. Vai ser impactante, <laughs> não perca. <laughs> novidade, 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 novidade. Novidade. Coisa boa. E assim, voltando voltando à história aqui do. do da ideia do podcast, né? Uma coisa que eu que me despertou também para fazer isso, né? E fazer com alguém que eu não ia fazer sozinho é a questão de nós não estarmos em São Paulo. Nós estamos no Ceará, né? E hoje nós estamos no interior do Ceará, aqui em Sobral, né? Em Sobral acho que todo mundo é todo mundo conhece a cidade de Sobral, então ó, nós estamos aqui no interior do Ceará em Sobral. É, terra do, do Cid Gomes, terra do Círio Gomes, terra do Renato Aragão, né? é do que, Belchior, Belchior, grande né? Belchior, que é a maior referência, né? E terra de vários humoristas, é, é, vários xistas. Isso é doido. É, Sobral é sensacional. É, vale lembrar que Sobral é, foi onde o, o Albert Einstein comprovou a teoria da relatividade, viu? Então nós estamos na história do mundo. Do mundo, certo? Do mundo. Então, é, enfim, isso daí. Me despertou a, a, a ideia, poxa. O cara tá fazendo lá em São Paulo. Tá dando certo, massa. São Paulo é, é outro país, é um negócio gigantesco aquela cidade. Muito, muito, muito top, São Paulo. Sou apaixonado por São Paulo. Mas a galera lá tá indo e tudo. É, tem, tem, um, tem uma rota lá, tipo uma rota ali, São Paulo, Rio. E aí fazer no Nordeste. É, hum. Eu acho que isso me despertou. Vim fazer aqui no Ceará, né onde, eu, onde a gente mora, né onde nós moramos, e trazer artistas, trazer as figuras mais conhecidas, as, as pessoas que despertam interesse da gente conversar e tudo, de transmitir um conteúdo de qualidade para você. E isso não, não significa que a gente vai. vai Falar só com as pessoas daqui do Ceará ou do Nordeste. Não, não, não nada. Não. Negativo, negativo. Certo? Aqui a, a gente tá pronto para receber todo mundo, todo de qualquer mundo. nicho. E, e todos certo? os convidados que vierem, não, não se preocupe, é uma conversa tranquila, é uma conversa agradável. É, a ninguém tem o tá um objetivo de constranger a gente, a ninguém. A não tá aqui com o objetivo de constranger ninguém. Nem de botar tá em paredão. Aqui, a, como, como eu já falei até pro Taço, né? No outro episódio 000 a gente está aqui para ouvir a história da pessoa, para ouvir a experiência de vida da pessoa, porque aquela história, aquela experiência pode motivar muita gente, sim, muita sim. gente que está precisando do, do incentivo, tem, tem um sonho, mas não consegue dar aquele primeiro passo para realizar, então precisa dar incentivo para realizar o, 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 o realizar esse, esse sonho né? então escutando às vezes uma história, escutando um incentivo de um convidado que vem aqui, que vem aqui vai mudar a vida de muita gente. História, então, dica, dica, experiência de experiência vida, de vida. como tem aí uma história sensacional de como você abriu uma empresa. Não vou dizer <laughs> o número em reais para não vou deixar vocês curiosos aí, mas como abrir uma empresa tá cortes, tá com pouquíssimo tá cortes. dinheiro está no corte, está no corte é. aí. Vocês vão ter essa dica aí de como, como, como abrir uma empresa com quase nada. Quase nada. Um e quase dá nada. certo. E dá certo. E dá certo. Não e é só certo. abrir, é abrir e fazer sucesso. É abrir e fazer o negócio acontecer. É, que isso é, é, é o difícil. E, e, isso é o difícil. E outra coisa que eu queria falar é assim: quando o Tasso me convidou, né, eu, eu apesar de, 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 de ser advogado, o Tasso também é advogado, serve do Público Federal. Apesar de ser advogado, eu tinha uma trava. YouTuber. YouTuber, Youtuber também, eu tinha uma trava <laughs> em, em, em falar em vídeos, né? Não gostava de vídeos de fotos, não eu tinha, uma, tinha uma certa trava com isso. E apesar de participar de audiências de, de palestras, já várias coisas, mas quando ia para gravar um vídeo, eu tinha aquela trava. Aí, quando o Tassi me convidou, que eu aceitei, a minha cabeça veio: como é que eu vou fazer isso? Como é que eu vou fazer isso? Eu, Depois de aceitar aí, é, como é que vai é isso aí? Pois é, eu fiquei pensando na minha cabeça. Rapaz, ah, se eu não consigo falar assim no, na internet nem no meu, no meu, no meu, no meu Instagram e sigam aí o meu Instagram é Vinícius Fernandes underline Adv. Né? Então várias dicas lá para para advogados, para jovens advogados e estudantes, também estudantes é, clientes. Que querem tirar dúvidas sobre direito previdenciário, direito trabalhista, pode acessar lá que vocês também vão tirar a, as suas dúvidas e qualquer coisa pode entrar em contato que a gente está aqui para trabalhar. Olha aí, é, <laughs> boa, já tá fazendo jabazinho também. Rapaz, pois é, eu tinha essa trava, mas eu pensei, rapaz, eu consigo falar em audiência, eu consigo falar em público, mas não consigo gravar vídeos. Então eu vou, eu vou acabar com isso, vou acabar com esse medo. O Tasso me encorajou a isso, então eu sou muito grato a ele por, por ter me dado é exatamente o que eu falei, o primeiro passo. Ter me convidado. Né? E eu ter aceitado já foi sem o primeiro pensar. passo sem pensar. <laughs> eu não pensei, se eu tivesse pensado, eu, como eu ia fazer isso? Então, eu, foi, foi o primeiro passo. Então, muito obrigado aí por, por ter me ajudado a tirar essa trava da, da minha mente. Que é isso, a gente tá aqui. Você... É como o pessoal fala que você é 10 anos, você é pé da 90, você é pé da 90, você é doido. É, foi, foi uma amizade aqui que eu... a vida deu. Foi. Me presenteou, porque... Foi uma foi. amizade assim que surgiu lá em Forquilha, Forquilha a gente... Forquilha na... Batendo, eleição, Foi né? a gente batendo eleição. papo ali, papo ali... Tentado numa mesa, começou a bater um papo. O Santo, tal. santo bateu, não aí, sei lá. Trocamos o WhatsApp e tal, depois começamos a conversar e tudo, não sei o que. aí o Santo bateu. Deu certo. Deu, deu certo, certo. E se Deus quiser, essa amizade aí e essa parceria vai durar por muitos sim, anos. Filho, e sim. a gente vai conquistar muita coisa junto. Inclusive Rest... o Brasil. O oh, oh, resto da vida, se Deus quiser. Deus quiser. Deus quiser. É. Ah, as referências são, o primeiro, Flow, né? Eu, é o eu flow. tenho o Flow como referência. Tá a cortina em homenagem ah, ao Flow? Né? É, é... É, não, não tem jeito. O Flow é, é o pioneiro. né Assim como o Flow teve a sua referência, né? Teve que é o, referência. O, o americano lá. Eu, esqueci o nome, esqueci dele, o nome dele também. Eu, eu não sei se eu esqueci, é porque eu não sei falar. Eu até sei o nome, mas eu não vou preferir gastar o meu inglês agora, não. <laughs> Deixa mais pra frente. <laughs> Mas a referência é o Flow. É, o Flow é o. Flow o é o... o também. A gente tem assistido os vídeos e tudo. Né? A gente tem assistido, na verdade, vários podcasts. Ticaracati Cast também. Tenho assistido muito. e né Que tem essa pegada um pouco do humor e tal, que a gente quer um negócio bem pra cima aqui, um negócio bem bacana. Animado, né? animado. Animado, um negócio animado não tem não tem problema. assim não tem é, é, da mesma forma que a gente não tem limitação de convidado de nicho ah só vamos chamar aqui empresário não só vamos chamar é, artistas é, músicos não sei o que e tal ah esportistas não da mesma forma que a gente não, não limitou o nicho para a gente conversar para bater esse papo e tudo a gente também não vai limitar quem é que vai assistir eu quero que todo mundo Eu quero assista. quero que todo mundo assista. Todo vai ser mundo assista. conversa bacana, troca de experiência e você pode deixar a sua mensagem lá nos vídeos, deixar a sua pergunta, deixar a sua sugestão, né? Sim. Algum convidado que vocês queiram, então assim a gente vai pedir, se vocês quiserem algum convidado aqui que vocês vão lá no Instagram do convidado e de olha, veja aí os cabras do cash aí e tal para você ir, ir conversar com eles e tudo e se quiser apoiar também tá o link apoiar, aí viu na descrição se quiser ajudar também né, vai o, vai o nosso projeto certo que a gente tá no início né e é um início que para chegar até aqui não foi fácil não foi fácil, não foi fácil a gente quer melhorar ainda mais né tanto a qualidade técnica é, como o ambiente, digamos assim, né? E ambiente, um... Enfim, é mas. Assim, mas se Deus quiser, vai dar certo. Tudo no seu tempo, tudo, tudo, no na seu tempo tudo na sua hora. Se não deu pra gente iniciar antes, é porque não era é passado. Porque ser. não era passeio. E acabou. É porque isso. o nome tinha que ser esse. É, exatamente. O slogan tinha que ser esse, o podcast do Nordeste. É isso aí. Tinha que ser esse. É então, é, é, é tudo, na, na, no momento tudo no seu que momento Deus, exatamente. Que Deus. Exatamente. Quer proporcionar pra você. Então, a gente acredita que esse é o nosso momento. E se Deus quiser. É, daqui um ano a gente vai estar tá colhendo os frutos aí, se Deus quiser, Deus com, com a placa de 100 mil, mas o Tassi tinha me falado que quer é a de um milhão aqui, então vamos, é. vamos lutar pra essa de um milhão vamos pra estar tá aqui na mesa. A gente no... pode não conseguir um milhão, mas a gente consegue 999 mil, não é possível. É, mas aí <laughs> vai dar certo. Vai, vai, vai dar, dar certo, certo. Vai dar certo, vai dar certo, sim. E a gente quer pedir o apoio de vocês, né? Pedir a ajuda que vocês assistam o vídeo, que compartilhem, é. que sigam nossas redes sociais, porque isso é muito importante, né? Instagram, a Facebook, é, é... ah, Instagram, Facebook, todas Twitter, as plataformas. Todas as plataformas, Twitter, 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 Spotify, Spotify, Deezer, Apple Music, Apple, Apple... Music, olha aí. Claro, tem que ter, né? <laughs> é, podem seguir em todas e deixar sua sugestão, sua palavra de carinho, de apoio e também se não gostar de alguma coisa também pode falar. Pode a gente, falar. A gente vai tentar melhorar. A gente se errar, que a gente aqui é humano, a gente pode errar, falar alguma coisa e tal que um ou outro não gostar, mas a gente vê no que errou, né? A pessoa se incomodou com alguma coisa, a gente vai lá, tem, tem, tem a humildade de ir pedir perdão, pedir desculpa. Eu acho que é isso que vale, porque o ser humano erra. Todo ser humano erra. É inevitável. Ninguém é perfeito. Então, às vezes, pode, pode a gente falar aqui, fazer algum comentário, alguma coisa que não agradar alguém, não agradar algum grupo. Então, se a gente vê algum comentário que não se agradou, a gente vem aqui, grava um vídeo, pede desculpa e pede perdão e que não vai mais se repetir. E vida que segue. segue. O objetivo aqui é... é ter uma boa conversa. Tranquila e tudo, sem agredir, sem denegrir ninguém, nenhum grupo, nenhuma classe social, nada. Nada. Absolutamente nada. O objetivo aqui é, é isso: é ter um papo legal. Tem um papo legal, ter um papo descontraído e. Boas, histórias, boas de histórias de pessoas que também não são tão conhecidas, enfim. Aqui não vai ter limitação também de quem é que vem, quem é que não vem em relação a. a... Uh, se a pessoa é conhecida ou não, não. Se tiver um bom papo, tem uma história para contar. Gente... Você que tem uma história para contar, você pode entrar em contato com a gente. É. Olha, tem uma história bacana, tem um projeto bacana, tem uma coisa boa para mostrar. Então a gente tá aqui também pra, pra ajudar também. Com certeza, com certeza. A gente tá aqui, então tamo junto. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E... e a gente vai pra luta. Agora deixa eu te perguntar um negócio. Quem é que. Quem é que venha participar aqui? Pra gente conversar. Tem os cinco nomes aí que não pode faltar aqui pra gente participar. Top pra gente five. É, top. top five. Tá aí. Top 5. Top 5. Vai. A Rocha. Top 5. Wesley Safadão. Boa. Xande Avião. Boa. Cremosinho. Depois do Xande? <laughs> essa, é <a> <laughs> essa é a intenção. Essa é a intenção. Essa é a intenção. Próximo, <laughs> próximo. Foi três já. É... Eu, eu queria muito entrevistar o Adriano Imperador. Adriano é, Imperador é foda. Pode, pode ser que a gente realize esse sonho um dia. Entrevistar o Adriano Imperador. Porque... Tomara. É... Deve ser muito é louco. Foda. É foda, é foda. <laughs> Foda. Five, five. Pensar. Pois eu, eu queria entrevistar o Danilo Gentili. Eu acho ele um cara cheio de tem muita história aquele cara. Sim, sim. já passou por muita polêmica e tem uma uma, uma história de vida assim interessante. Muita gente não gosta muito, né? Porque realmente ele é muito polêmico, mas é. mas eu acho que sem filtro. Se, sem filtro, mas eu acho que seria uma conversa interessante. Você sabe que ele é o que tem mais visualizações nos podcasts A vista dele. Então, né, seria seria top, seria top. Top. Cara, acho que o Pirulipa eu quero ouvir o Tiro Lipa. <laughs> tá entre os dez. Pra mim, o sexto aí seria o Tiro Lipa também. O Tiro Lipa é um, é, é um cara sensacional, né? Que assim é o Rio ah, demais. Um, é duas lindo. histórias dele, Tiro Lipa. E o nosso 001 é um comediante. um perca Exatamente. Tem uma história comediante. aí com o Tiro Lipa. Aí uma resenha aí com o Tiro Lipa. Não pode Por... perder, vai estar também nos cortes. Por isso que eu quero ver o Tiro Lipa logo. Entendeu? Seria bom, <laughs> seria bom, viu? Seria bom. <laughs> Por isso que eu queria ver o Tiro Lipa. Rapaz, depois do que eu ouvi recentemente, eu queria o Zico, ó, bicho. Ah, o Zico? O Zico. Zico. É, é. Eu sou fã do Zico e sou inscrito, viu, Zico, no canal. Então. então muito. Siga os cabras da cast. É, do cabras cash do cast aí, porque. Não. <laughs> Zico, com certeza. O que você falou, não vou falar. Que é pra não, é, não ficar. Pra assim. ficar os, os, 10 mais, é, os 10 mais. É, tipo isso. Ah, deixa eu ver, cara. Hum, Braulio Bessa. Não, Braulio Bessa. Ah, <laughs> tá doido, mano. Só mesmo. que a gente não sabe, né? como Pois é, é tá tem assunto. a questão do contrato, infelizmente. Tudo, né? Exclusividade, provavelmente. Então é complicado. Mas a gente tenta, né? Cara, deixa eu. Pô, devia ter pensado nisso antes. E pensar é. agora. É tanta gente boa, cara, aqui Não, putz, é muita gente. Aqui mesmo, em é Sobral, doido. tem muita gente. Aqui. Sim, sim, sim. Em Sobral, a gente cita-se com nomes fáceis aqui. Fala um. Fala. Sobral, Johnny Andrade. Johnny Andrade. Johnny Andrade. Milton Costa. Milton Costa, lógico. Leidson Torres. Leidson Torres. O Sobralense. Sim, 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 sim. O repórter das grandes notícias. Josenira. Josenira, é um Josenira, grande fenômeno, aqui. É. Fenômeno. Fenômeno aí, né? Da, da moda. também, Da moda. Da moda. Tá doido? Botou a, a loja aí. Botou pra voar banda. Eveline é também, Eveline, é grande empreendedora. Também. Já tá no ramo aí há muito tempo. É, tem muita gente boa aqui em São Paulo, né? E fora os humoristas que a gente tem vontade. Rapaz, uma pessoa que eu tenho muita vontade de entrevistar é o Falcão, cara. Falcão Não, Falcão. Deve, é, deve é ser sensacional a o Falcão. Quarto, Falcão. Falcão. Na minha lista aí, quarto Falcão. Homem, menina é, é menina. É Falta um, sim. Emerson Ceará. Emerson Ceará. Sem filtro total. <laughs> Sem filtro. Outro. Matheus Ceará. Matheus Ceará também. Matheus Ceará. Muito bom. Top, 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 top. É, o, os podcasts que eu vi o Matheus Ceará comparecendo. Ah, A sim, Luana sim, do Crato. Vam, vamos tentar ela para os próximos episódios. Vamos Luana tentar. do Crato? Cara, tentar. É, é. Clodoaldo, bicho. Clodoaldo também Clodo tem <laughs> Clodoaldo. É. Fernando Sobral. Fernando Sobral. Sobral. Tem o um MC Rogerinho aqui de Sobral. MC Rogerinho. Fenômeno aí da, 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 da música. Sucesso total. Sucesso total da, da, da música brasileira aí. Entrou. Entrou batendo os dois pés na porta e. Ele começou a, e a história dele é sensacional. Ele começou como compositor pro Aldaí Playboy. Olha aí, top. Começou como compositor do, do Aldaí Playboy. E aí começou a cantar. E aí estourou pro Brasil. Estourou F pro Falando Brasil de estourar e... pro Brasil, daqui de sobrar o Avenim. A Avnevin tá estourada. A é, é estourado. Que vim, tá tem, que vim, tem que vir, tem que vir. Tomara, né? Vamos fazer o convite, vamos, né? Vamos fazer o convite. Armando com Carneiro, faça a ponte. Armando Carneiro. Ave é. Nevini. Cacá, Cacá, Cacá Diniz e Simone. Cacá e Simone. Puts, grilo. Sensacional. Mano. Se viesse. Se viesse. Se esse casal aceitar, vai ser top. É. a gente não. <laughs> vou estar aqui todo me tremendo. Pô, é. galera. Rafael Cunha, Rafael Cunha. Rafael Cunha. Rafael Cunha. Casem, vai ótimo. ficar, Aí tu vai ficar do lado do Rafael Cunha. Rafael eu vou ficar Cunha, aqui. Meu, meu... Ah, me disseram que eu sou sósia do Rafael Cunha. Pronto, eu vou ficar aqui e tu fica aí do lado do Rafael Cunha. Casem. Vai dar certo. Casem, é ótimo. <laughs> Por que essa risadinha de vocês? Ele tem que é explicar essa frase aí. Não é ótimo, não? <laughs> ele tem que explicar isso aí. Casem, é ótimo. A gente vai perguntar pra ele se ele casaria de novo. Se, se, se fosse hoje, ele se casaria. Vamos ver a resposta de hoje. <laughs> se é sim ou não, ou talvez. Vamos ver, vamos ver. Que o homem... Ali de casamento, o homem entende, viu? Ali entende, viu? Ali é, é resenha. Doido. Ali é resenha. Ali... O homem jogou. <laughs> Bodas de açúcar, o homem jogou açúcar na mulher, mano. <risos> <risos> Sem limite, cara. Esse casamento é doce <laughs> de verdade. <laughs> Sem limite, cara, ali. Tu é não, doido, ali é sem limite. <laughs> cara, é... as pegadinhas do Rafael Cunha, cara, é sensacional. Bicho, a galera não, é, sensacional, Pô, é doido. Sensacional. Sensacional. Aqui aqui tem que. Ele, ele chega pro cara, ó, oh, eu sou seu vizinho aqui. Tô usando sua internet. Rapaz, você, você, mudou a não, senha. você mudou a senha da internet, como é que pode? <risos> <risos> Rapaz, é. Né? É muita cara. É um, é, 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 um é, é um vigarista. É um vigarista. É um vigarista. É um vigarista. É um vigarista, é um vigarista, é um vigarista. Não, ele não, aprendeu tem... com Raul, Raul Gil, o maior vingarista do Brasil, o sogro dele. <laughs> não, o é. Rafael Cunha. Tomara que ele aceite também, né? Tomara é, que tomada, dê Tomara que Mas no dia que você tiver Rafael Cunha aqui pelo Ceará, aqui pro, pro, pro Fortaleza. É bem pertinho é um pulo. A gente vai lhe pegar. Pega e, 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 e lhe devolve em Fortaleza bem rapidinho. <laughs> é só. É, só um sequestro relâmpago. Só um sequestro relâmpago. Só vem aqui... <laughs> Menos e grava. de 24 horas. E, e volta. <laughs> bate e volta. Vai bate dar certo. Volta. Vai dar certo. E outra, não precisa nem ser o bate e volta, pode sair daqui direto pra gerir. Pode ser. Um pode pulo. ser, um pulo. Um pulo pra gerir a aqui, ó. É verdade. Top. Gerir é com a aquara, também tem, temos Sim, temos a praia do pré-á, temos é, é, a montada, né? E né? caraízinho é, de Amontada É isso mesmo, né? E de amontado, então Top, top, top. Então, meu amigo, opções aqui. Não vai ser uma viagem perdida. Ah, eu vou lá. Ainda só vai, conversar ainda com aqueles caras. Ainda vai agradar a mulher. Ainda vai agradar a mulher, olha aí. Olha aí. Oh, já valeu a pena. Porque assim, é, quem, quem puder vir né, e ficar pensando que não tem nada, não tem nada, tem sim. Tem a Serra Grande aqui, bem pertinho. Né, Sítio tem. do Bosco. Bicho pode fazer propaganda vizosa. não? pode fazer propaganda? É pode não. sei do <laughs> Bosco, nos patrocínios. É aí. Olha aí. Pô, aí. Então ó, o ó. patrocinador. Tá aí pronto. Já temos a ponte. Já temos a ponte. Já, já, temos, já, a temos, ponte. já temos. Já temos. Já temos tá um hotel aí. excelente pronto cara. Pronto tá aí. Gostei da ideia. Entre em contato ah, vamos dono. fazer a ponte aí dona porque Cires. dona Dona Sila C... e, e Bosco a Abenço, a tamo junto. <laughs> a gente só quer a hospedagem dos convidados. É, e é hosp... <laughs> e, e outra é convidado top. VIP. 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 Não é qualquer Cê... convidado. Imagina. É um, um, convidado um, VIP. Um Rafael Cunha, um, um fazendo história, histórico lá. Oh, tô aqui no sítio do Bosco, em tinhaguá o oh, oh, meu cara. amigo. Oh. É top, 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 top. É doido. Tá valendo. Então, aqui tem muita coisa boa certo, não é só vir aqui bater papo com a gente é... enfim, ah não, vou me deslocar de Fortaleza, da capital para ir pra ali, só... não, tem outras é, coisas aqui, você vem e tal tem o Sítio do Bosco, tem Caraizinho de Amontada, tem Jericoacoara tem Camusim, tem a Praia do Preá, então tem muita coisa boa aqui, tem muita coisa boa definitivamente, verdade. certo não é só um bom papo não, tem outras coisas também outras coisas pra também. turistar, né tá, tá. Tá caramba, <laughs> tá, tá de certo. Né? <laughs> enfim, tem muita coisa enfim, boa. Enfim, né? Tem enfim. o talhado também. E tu gostou do talhado, enfim. né? Tu gostou do talhado? Talhado? <laughs> Enfim, é, tem muita coisa boa aqui, certo? Não é só pra vir e bater papo, não. É só pra vir, bater papo e jogar conversa fora. Você tem a oportunidade também de conhecer lugares bacanas e tudo, bons lugares, né? Que. Jericoacoara é ponto turístico não, do, do é, é mundo, mundial, né? Do mundo. É mundial, então... é, nunca... E é bem pertinho aqui. 150 quilômetros, 130. Eu acho que não chega nem né, a 150. Pois é. Um pulo, um pulo. Ah, tá aí. A gente tem que buscar uma parceria também, em Aquara. Hotel Essenza. Aí. É. <laughs> Hotel Essenza, estamos Essenza, aqui. Estamos aqui, com certeza. <laughs> o é, tem um Alquimista também, é. top. top. Então top, a, gente top, top. a gente tem que entrar em contato com esse povo aí, entendeu? Pra poder. É, é, é... Dizer, ei, macho, vem pra cá que tem umas diárias aqui e tal. Então, vem pra cá, conversa com a gente, e depois vai, vai com a família, pô. Verdade. Lá pro Essenzi, vai, vai. Verdade. O sítio do Bosco, enfim. É isso, pessoal. A, a ideia é essa. A ideia é essa. Tem um essa, bom papo. Tem um bom papo, tem uma boa conversa e receber bem os convidados. Aqui você vai ser recebido, a, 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 a pão e ló. Pão e ló, como Vai ser recebido a pão e ló, é. Vai, em breve vamos ter um, um comida, patrocinador de, de, comida de tipo? comidas aqui e tal. Olha aí, coisa boa. É, né? As então, coisas melhorando. Vai, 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 vai melhorar, o convidado vai se sentir bem. Coisa boa, coisa bem. boa. Já, já tá se sentindo já bem? Já tá se sentindo, né? né? Que o, o nosso primeiro convidado gostou muito e assim a gente agradece. Aproveita e me dá uma. Uma, uma branquinha dessa daí. Uma branquinha? É. Por favor. Fala aí. Assim. 001. Eu posso falar o nome? Pode. Pode Faça a Roche passar propaganda um, que é o próximo episódio. O próximo episódio. Eu é tenho... um o próximo episódio. É um aqui nessa câmera. O próximo episódio é um humorista Sobralense. Tá despontando aí pro humor, né? Grande, em grande escala, em grande estilo, tá despontando. E é um cara que tem uma história sensacional. História de vida muito bacana. Uma batalha é, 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 história mesmo sensacional. Fiquei com a, com a história dele. Me surpreendeu. Me surpreendeu. Foi Me surpreendeu. Realmente. É, é Não é aquele... É aquele feijão, cara, com, arroz, feijão né? com arroz, não, né? uma história, não. Lá, uma com é uma história, sei lá, numa trilhazinha, uma história em comum. É. O cara, o cara recentemente até passou também, né, por uma situação com essa Trágica. devastadora, devastadora e Fora muito humor, muita diversão e uma história de vida, né? Você vai aprender, surpreendente, a você vai aprender a abrir uma empresa. Praticamente sem nada. E fácil. E fácil. E dá certo. E pelo que ele disse, deu certo. Deu certo. Deu certo. Deu certo. Deu certo. Também, né? Vai ter polêmicas, pode ter certeza. Vai ter polêmica. Então, vai, vai, vai ter massa. umas historiezinhas massa aí pra, pra vocês. E vai ser top, vai ser top. O nosso convidado, nome dele é o Milton Costa, humorista sobralense. O rei dos arrobas. É o rei dos arrobas na cidade de Sobral. homem é estourado. O homem é estourado aqui na cidade de Sobral. E, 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 e eu acho que até do, do, do Nordeste, que ele falou que tem parcerias com Pernambuco, né? Com, com... O homem tem vídeo com 20, 26 milhões de views, macho. Vídeos com 26 milhões de views Cê no Facebook. É tem... Vídeos aí, o último vídeo que ele postou no TikTok deu 11 milhões de visualizações. Isso é então, doido, o homem é estourado. É estourado. Mais de estourado. 200 mil seguidores siga, siga aí no TikTok, Milton Costa, para vocês já irem conhecendo ele, conhecer o trabalho dele. Siga no Instagram, arroba Milton Costa também. e homem é bom. Lá, e, e vá lá e comente, ó, oh, vi, vi sua história lá nos cabras do cast e tal. Dê o feedback, deu o feedback, ajude, feedback a ajude a gente também. Ajude a gente, viu? que é muito importante. Muito importante. muito importante principalmente ajudar. nesse começo a gente precisa é. realmente da colaboração da ajuda de vocês porque a, ajuda de vocês, a gente está começando agora né enfim e vamos vamos pra cima para cima se Deus quiser, já já a gente tá aí com as 4 mil horas. A gente tá com os mil inscritos e vamos poder fazer ao vivo Live. pra vocês. Ao oh, vai ao vivaço. E pra aí, vocês. ao vivo não tem corte, aí, não. Não dá não, pra editar, ao não, não, viu? Não tem corte, não. Não, não dá, ao dá vivo, pra voltar aí. E... É... Não dá pra voltar, não. Ao vivo é ao vivo. Ao vivo é ao vivo. Falou, tchau. Falou, morreu. <risos> <risos> mas, mas é isso aí. Tamo junto. Primeiro convidado, agradecer a ele. Hilton Costa por ter aceitado, né? Porque por ser o primeiro convidado, não conhece o trabalho ainda, né? Enfim, não, enfim ele mesmo fala, né? Que, que nos pesquisou, né? Nos pesquisou. <laughs> nos pesquisou, saber quem era e tal, que tava falando com ele e tudo. Mas, aí eu acredito que a partir de agora a gente vai ter um trabalho pra mostrar, vai ter uma coisa pra mostrar, vai ter. Olha, a gente e um trabalho, um trabalho massa, massa porque massa. foi muito massa. Foi, foi muito top, massa, pessoal. Foi top. Top, muito é bacana, você. muito bacana. Vai ter um trabalho pra mostrar agora, olha, é que a gente já entrevistou, fez essa entrevista aqui, tudo, nossa estrutura, essa aqui, então vai ser bacana. Vai, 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 dar, rock, bacana. vai dar rock, vai dar Obrigado sim. aí Omiton Costa, sigam. O conteúdo dele é massa. Massa, massa, massa valeu, tá. valeu. Muito obrigado, foi muito massa a conversa, o bate-papo. É, deixa eu te perguntar aqui, um pouquinho. e, e aí a tua história aí, um pouquinho. Conta aí. Como é que foi? Sobralense da Gema. Sobralense da Nata. Da Gema, da Nata. Né? É, eu sou filho único. Eu agradeço muito meu pai e minha mãe que sempre lutaram por minha vida. É, meu pai sempre me incentivando. Meu pai sempre me incentivando a, a, a lutar, né? Me me incentivando a fazer uma faculdade, me incentivando a estudar, me incentivando, me ensinando as coisas da vida, onde tem que andar. E assim, o meu pai é um cara muito batalhador. Batalhador. Ele chegou a vender a casa que ele tinha para me formar. Aí hoje eu tô formado, trabalhando, e tô devolvendo essa casa que ele vendeu quando precisou me formar. Deus abençoe. Então, é... é... É assim, é muito gratificante. Eu agradeço muito ao meu pai, à minha mãe. agradecer à minha esposa, que eu e a Kelly, a gente namora desde adolescente. Né? Eu tive uma vida muito tranquila, né? De, assim de. Não posso dizer que a ah, minha vida foi dura, foi difícil. Não. Sempre é, é, o meu pai, minha mãe, sempre foi. Meu pai foi sempre um trabalhador, minha mãe dona de casa, mas meu pai trabalhando direto, viajando e tudo, para sempre dar o melhor para a família de escola particular posso dizer que passei dificuldade que graças a Deus que bom que não passei meu pai sempre deu todo o apoio necessário sempre fez de tudo pra a gente ter conforto então é, um, é realmente é um batalha é um exemplo de vida meu pai. e o seu francês vai vir aqui viu vai dia. vai vir aqui que ele tem muito quando show. a gente tiver fita aí é... pra, pra conversar é, umas oito horas, umas 8 horas eu acho que eu puxei essa veia da conversa dele porque... Vamos gostar de conversar. Vamos um gosto, um gosto, vamos gosto. E as conversas é boi, muita história é boa pessoal. Muita história, um, muita história. Um, um cara batalhador mesmo, batalhador que que cresceu, muito batalhador. Ele sempre me incentivou desde o começo a ser advogado, desde pequeno, que eu acho que ele me disse que ele queria ser advogado e a mãe dele frustrou esse sonho dele. Ele passou na faculdade em Fortaleza, mas a mãe dele não Curtear a estadia dele em Fortaleza, ele passou em direito tá? e ela não quis curtear, então eu acho que de certa forma ele viu em mim a chance de ver né? filho formado no que ele queria. E eu, graças a Deus, gosto da minha profissão, gosto muito do que eu faço, é, gosto muito é, da profissão de advogado, porque querendo ou não, a gente ajuda muitas pessoas. É, com o nosso trabalho, às vezes não, não somos reconhecidos, somos crucificados. É verdade, é verdade. É verdade. Isso. Muitas vezes somos crucificados na nossa profissão. Tem dia que eu tô com tanta raiva que me dá vontade de desistir, mas tem dia também que esses dias uma cliente eu consegui, ganhei o processo dela. A mulher chorou, de emoção. Então aí, isso é o que me motiva a continuar. É o que me motiva a, a seguir em frente. Pois é, rapaz. É, infelizmente é, a gente passou recentemente por um problema com a Covid, né? É, já tava chegando praticamente no final da pandemia. Eu acho que ele foi um dos últimos óbitos aí de, de sobrar pela... Pela Covid, né? Então é muito triste. A gente lutou até o fim, né? Eu, a Kelly, é, é toda a família se juntou amigos e lutamos até o fim <laughs> lutamos até o fim pela vida dele. Mas infelizmente, Deus quis levar ele, né? E assim, é, foi muito triste porque eu tenho 25 anos de convívio com ele. Ele não é meu tio. Porque é irmão nem da minha mãe, nem do meu pai. Ele é casado com a minha tia, irmã da minha mãe. Mas é. 25 anos de convivência. A gente. Ele já morou, morou lá em casa e é, é, era como um irmão mais velho. Eu queria o carro quando eu era adolescente. Eu queria o carro para sair. Ele me dava o carro e o carro dele o Fiat z naquela época com um sonzinho, duas de doze, sucesso. sucesso e tal. A rapaz era sensacional. Então, é um cara que deixou muita, muita. Fez muita falta. Vai deixar muita saudade. O Jorge. Né? E onde é. ele estiver, ele não se preocupe que a família dele tá bem, tá todo mundo bem. Tentando seguir em frente. É difícil, né? Principalmente pra esposa, pro filho. Mas a vida tem que seguir. Tem que seguir. Verdade. É, e uma coisa que eu digo, viu? Vacinem-se. Ele, inclusive, tinha tomado a primeira dose da vacina. Fazia quatro dias. Felizmente ela não fez efeito. É, depois bem, de 15 dias, três, três semanas, enfim. Então, muito difícil, assim, essa doença. Não brinquem, né? Não brinquem. Eu já tô vacinado, tá? tá vacinado, todos que estão aqui estão vacinados. Né? Graças a Deus aqui em Sobral. Aí, se eu não me engano, 50 dias que não tem um óbito por Covid. Um dado importante. Com é. certeza. É, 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 é sinal que a vacina resolve. tá resolvendo. Exatamente. Porque foi. Nossa, coisa foi depois digo... da vacinação que. E uma coisa eu digo pra você, não tem vacina A, B, C, D, E, não. Todas e a que funciona. tiver, meu amigo. Que tiver, todas funcionam, vacine-se. E não brinque com essa doença. Brincadeira. Verdade. Não é brincadeira. Verdade. Mas a minha história é essa, eu sempre fui, fui um uma criança feliz nunca tive e quando foi que surgiu a bateria Algum na problema. tua vida mas eu era um adolescente assim não vou dizer rebelde mas um adolescente do rock participei do cenário de rock aqui de Sobral que foi teve uma época aqui em Sobral que era o um cenário rock era muito forte então eu via meus colegas de, de escola tocando guitarra e tal não sei o que bateria aí eu para que eu saber eu vou aprender também aí com a bateria e tudo e toquei em shows e tal. Claro, aqueles shows hardcore, pequeno e tal, show, show de rock aqui mesmo na na região aqui, mas é, foi, um, foi um momento bacana. Um momento bacana, um momento até que meu pai ficava com muito medo, né? Eu que no mundo do rock, né? E tal e mas mas assim eu sempre fui muito responsável, sempre eh é, é, tive ele sempre me aconselhou muito e tudo então não tinha... então é mas assim a bateria faz parte da minha vida e eu eu quero continuar com ela assim é uma válvula de escape o homem que, que fez aqui a equalização aqui na mesa de som viu One, é um é uma manja viu serviu <laughs> para alguma coisa <laughs> aí ah, assim a bateria é muito bacana é um momento sensacional você desestressa você e... Tira tudo do da, do... da sua alma, você joga ali. Tá com alguma coisa ruim, joga ali. Mais perguntas, Ali. Mais pergunta. O que, homem? A, gente... a sua história, tá? Vamos, vamos... Ah, a minha é tranquila. Ah... Aqui Sobral e tudo. A gente, a gente aqui é café com leite. É, é café, com leite, <laughs> café com leite. A gente, graças a Deus, não teve grandes dificuldades, né? Assim, sempre... É, dificuldade sim, mas... Dificuldade todo mundo... dificuldade, dificuldade, dificuldade toda a família tem. É. Toda a família tem alguém que, que já lhe deu um calote. É, toda a família com... tem alguém que passou... É, é, você chega... Investiu em alguma coisa com aquela pessoa e não deu certo. Todo canto tem, então. Todo canto tem. É, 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 é impossível. Dificuldades normais da vida, né? Sim, Dificuldades sim. normais da vida e, e a gente segue em frente. Continua lutando. Agora, assim, a, do, dos últimos tempos, a. A coisa que mais me impactou em relação a vida e tal, essas coisas a parte social e tudo foi exatamente no meu canal né? eu criei o canal com o objetivo de, de ganhar cliente com o objetivo de fazer meu nome, tanto como professor como na condição de advogado e tudo mas chegou um momento que eu percebi que a questão não era esse não era o objetivo esse não era o ponto chave do canal, né? O ponto chave do canal que hoje é, né? No caso, o meu canal, não, não o Cabras do Cast, mas o, o meu canal é ajudar as pessoas, levar uma informação de qualidade, levar uma, uma, uma informação simples que chegue a qualquer pessoa e que aquela informação realmente contribua em algo para aquela pessoa, né? Porque eu no, no, no segmento do meu canal digamos assim, que é um canal de informação é um canal que trata de direito é, ele, eu busco sempre fazer um vídeo que tire as dúvidas da pessoa e que não seja um vídeo, ah esse vídeo é direcionado para advogado, ah esse vídeo é direcionado para estudante de direito não, eu, eu utilizo o linguajar no vídeo justamente para qualquer pessoa Assistir e entender. A maior simplicidade do mundo e com uma, a maior quantidade de informações possíveis sobre aquele determinado assunto. Né? E eu tô até devendo no meu canal, porque faz tempo que eu não posto vídeo. Enfim, depois que o meu filho nasceu, ficou mais difícil e tudo, e aí e trabalho, etc, etc, etc. Mas a, a coisa mais. Em relação a trabalho e tudo que aconteceu na minha vida. Em relação aos últimos anos. Foi justamente o canal. Que eu só criei por causa de um incentivo de um amigo. né Inclusive eu já o convidei para vir aqui. O doutor Rafael Saldanha. Gente boa demais. Né? Abraço doutor Rafael Saldanha lá de Camusim. É, e foi ele que me perturbou para abrir o canal. E, Não cara, tem que criar um canal. Tem que criar um canal. E eu criei o canal com esses objetivos. Mas aí no meio da história. Meio do percurso, eu percebi que eu estava ajudando muito mais as pessoas com informação simples, vídeos curtos, mas com informação simples, né? Eu falei de vídeo, de salário, maternidade, aposentadoria por idade, FGTS, enfim. E realmente dá um feedback: o pessoal retorna e diz: Ó, oh, obrigado, você me ajudou muito e tudo. E aquilo dali, da mesma forma que você atendeu a senhora que chorou. Né, pela vitória, parabéns pela vitória do processo. É, isso também me motiva quando eu vejo, porque tem muita gente que fala besteira. Como vai ter aqui, né? É, vai quando ter, vai ter aqui, não é, não é, ter, é, não, é não é, só nesse verdade. vídeo não. Se, se a gente for entrevistar, sei lá, deixa eu ver aqui, Luciano Huck, a negada vai falar. Acabou. Se a gente for entrevistar o Zico, a galera vai falar, vai ter gente que vai chegar lá e vai dizer, ah, no presta, ah, não sei o que, ah ah, o Ronaldinho era melhor do que o Zico. Vai ter <laughs> gente que vai dizer <laughs> isso, cara. Tem um louco entendeu? que fala vai, isso aí, por aí cara, né? Vai, vai ter. <laughs> o, o, o vídeo mais visualizado do meu canal é, F, é sobre FGTS, né? É o saque de 6 mil e poucos reais e aí deu um milhão e meio de visualizações. É, em relação a inscritos, 346 mil atualmente, né? Um é. dia só. Um dia só o recorde é 10 mil. Um dia deu 10 mil inscritos. Show. Nossa, <laughs> Henrique Brandão é foda. Enfim, né? É, a coisa... O, o, os últimos tempos em relação a trabalho, o que mais me motivou, o que mais me fez querer continuar, me fez querer é, fazer acontecer no YouTube foi ajudar as pessoas, realmente. Ah, mas tu não tá né, por causa do dinheiro, por causa da imagem, por causa disso, daquilo. Não, o que realmente me faz, me motiva a continuar no YouTube é ajudar as pessoas. No meu canal, né? Aqui já, já é uma coisa mais de entretenimento, né? Pra gente conversar. Eu acho assim, inevitavelmente a gente vai ajudar as pessoas, porque vai ter gente que vai vir aqui e vai dar dicas, vai contar experiência de vida, vai contar sua história, vai motivar você, né? E isso, isso realmente às vezes dá um, dá um start na pessoa, a pessoa faz a pessoa, pô, pô, você disse que eu te chamar pra cá, eu te chamar para fazer o canal foi uma coisa que foi. Virou, virou, foi uma, uma virada uma chave. de chave, foi. Em, foi uma virada em você. de chave. Então, a gente vai conversar com pessoas aqui que você que tá aí ouvindo, tá assistindo, é. tá acompanhando, vai dar uma virada de chave pode na Pode dar uma vida. virada de chave na sua vida, né? Enfim, isso é é muito massa quando isso acontece. É, show de bola. É muito massa, né? Enfim, é é isso, né? É, é isso. isso. O... Estamos aí, né? Estamos aí para A botar esse projeto pra frente e a gente tá botando muita que isso vai dar certo, porque eu e o Tasso, eu sinto uma energia muito boa, os dois, uma sintonia muito bacana e assim, muito obrigado por ter me convidado pro projeto, por ter fazer parte disso aqui Tamo junto eu acho que é um todo mundo tem uma oportunidade na vida, né o papai, o meu pai aqui é diz que a oportunidade, ela é cabeluda na frente e careca é atrás você deixar ela passar, você não consegue mais pegar. <laughs> pois é, o seu então, Francisco tem história, meu amigo. Então, o seu Francisco é, tem história. Quando tá, eu nem pensei quando ele me convidou, porque eu disse: tô dentro. Porque eu, eu senti que era uma oportunidade que poderia ter. E, e só em ser uma oportunidade de tirar essa trava já foi importante. Então, isso que bom, já foi isso aí foi importante. Bom. Mas também eu não posso esquecer de mandar um abraço para minha esposa, para minha filha. A minha esposa, desde o começo que eu, que eu coloquei essa ideia, né, que o Tasso, ela sempre me apoiou, vá, vai dar certo e tudo, e apoiando, compreendendo, eu, quantas vezes agora eu cheguei tarde em casa, cheguei em casa, ela já estava dormindo, e a, a minha filha também dormindo, a gente batalhando aqui, tentando ligar as coisas e tudo. E então, não dando certo. Muito obrigado, meu amor, por estar junto comigo e... E muito obrigado. E eu te amo, minha filha. Eu também queria agradecer a minha mãe, que é a minha mãe também, eu não falei dela na minha história, mas é uma pessoa sensacional. Praticamente. E cozinha muito bem. Cozinha muito bem. Viveu em função de me criar, né? Então não, era uma dona de casa e era aquela mãe muito zelosa, muito cuidadosa, atenciosa, amorosa. Então também te amo, mãe, te amo, pai. E é isso aí, vamos seguir em frente. E vamos à luta. Tu teve que mostrar quantas vezes o, o meu canal no YouTube pra ele é. <laughs> acreditar que ia dar certo. Rapaz, algumas vezes, algumas vezes. <laughs> algumas vezes, mas é isso aí. É, aproveitar, né, também e, e agradecer a minha esposa, né, a Raniela, porque ela apoia a, a loucura, né? Não que isso daqui seja uma loucura, mas ela sempre tá ali do meu lado, mesmo ela ela não acreditando, ela acaba se envolvendo tanto que ela é. acredita mais do que eu. <laughs> é um negócio sensacional. E agradecer à Kelly Ranella pelo nome aí. Pelo nome, é. Ficou sensacional. Ficou muito bom, né? Pelo menos o slogan foi foi a gente, né? Não, o slogan foi a gente, o é. podcast do Nordeste. Isso aí foi. Então, agradecer a minha esposa Ranella, porque é uma pessoa ímpar, sensacional, realmente Sei lá, contribui demais, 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 demais. Apoia a loucura, apoia apoia as decisões. Às vezes questiona, diz que não concordo e tal, enfim. Aí eu respiro, como teve uma vez que eu comprei um carro. Ela disse: Não vá não, não vá comprar o carro não. Aí eu peguei, pô, eu vou, eu quero comprar. Quebrei a cara, fui enganado. Comprei o carro, comprei o carro, mas me enganaram. Enfim, processei o cara e tudo e tal e não era o momento de comprar o carro, e ela disse, <laughs> não no troque não, não troque não, eu não, mas eu vou trocar, eu, tô, eu quero comprar o carro, e fui, e quebrei a cara, enfim, né, então, mas é isso mesmo. fui, mas teve outros momentos que eu disse, não, peraí, pois Pera tá aí, bom, pois pois peraí, dá um, vou respirar, dá um, dá um é, dá uma pausa aqui, tudo, vamos ver como é que vai rolar, vamos ver acontecer, porque eu sou muito disso, vai! Aí depois eu penso, na... eu faço que nem você fez. Bora participar do... Bora! Bora! O, com... o que é que é mesmo? <laughs> Como é que vai ser? Como é que vai ser? É, eu faço isso aí. Não, é só a gente comprar um microfone e um fone. Pronto. E foi. uma semana a gente bota pra rodar. Ei, cara, mas é, é sério. Eu tava pensando é sério, que ia, é ia rolar em uma é semana. Sério. É sério, a gente. A, gente a cortina ficou pronta em 15 E a dias. gente não queria. É, chamar pro... Chamar alguém, ninguém. Tal, é, teve esse detalhe aí muito importante. É muito importante porque exatamente. A gente pensou, isso é uma ideia. Então, se é. a gente chamar alguém e tal, antes de criar domínio, criar tudo, a gente perder aquele dali. Exatamente. Porque isso daí foi. Ah, vamos, vamos fazer assim, assado, chama Fulano, chama Ciclano. Tu não conhece ninguém não que faça isso. Cara, ii, aí eu cheguei logo, tá? é melhor a gente lutar aqui. Vamos apanhar lutar, um pouquinho, apanhar que vai dar certo e muitas noites dormindo tarde, acordando cedo no outro dia para trabalhar, mas aí eu acho que ficou tudo bacana, ficou tudo bem organizado e, e a tendência é cada vez melhorar mais. Melhorar, cada vez melhorar mais. É melhorar. Então, Agradecer agra... também ao Cleve aqui que está é. na produção, ajudando aqui na produção. É o diretor. É, é, é o diretor aqui. Nosso produtor, diretor, nosso. Auxiliar, Auxiliar, a hold, auxiliar tudo. A hold aqui de trás das câmeras. Nosso etc. É, é o, é o, é o Cleve agradecer o apoio dele e, e por enquanto tá sendo voluntário. É, por enquanto. Por enquanto. Por, por enquanto. enquanto. Mas preocupo, não se preocupou. Ah, ele não, ganhou. Aí foi presente. Eu... Pra... Não, mas foi mais pra uma, uma vez, mais parabéns. Uma vez, né? Parabéns, hoje é aniversário dele. então... É. Fazendo é. aí seus 39 anos. <laughs> Jogador aposentado. <laughs> Jogador aposentado, é. <laughs> era gato, era é. Era É. Enfim, agradecer demais a Raniela por sempre me apoiar. Agradecer também a Carlinha, não posso deixar. Nós não podemos deixar a, ah, é, a de Carlinha de fora, porque contribuiu, contribuiu de forma pontual, é a é, minha irmã, né? Fez várias artes aí pra gente a, Foi. ficando madrugadas E, auxilia, e sendo auxiliada pela Raniela nas é, artes, eu Tem que dar a contribuição é. também. Enfim, é... Muita ajuda, né? Do, do núcleo, né? Digamos assim. Eu tenho certeza dos parentes, que o, o Clever, eu vou afastar o microfone aqui pra ele poder mandar um, um alô pro mozão dele, como ah, ele chama. Sim, né? É verdade, é verdade. Olha aí. Eu né? aí, homem apaixonado é o tuninho. Apaixonado. Né? Agradecer também a minha mãe, né? Ama a senhora, certo? É, logo, logo, se Deus quiser, você vem morar mais perto da gente aqui. Se Deus quiser, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Eu já tava pensando em vender minha casa lá no Renato Parente e vir morar aqui na Boca. Cara, aqui é... Mais perto. aqui é bom. Porque, aqui rapaz, é bom. toda vez que eu venho pra cá é uma viagem. E de, de volta. <laughs> eu tô pra comprar um posto de gasolina. <laughs> Não, a sonda lambda já chegou. Vai dar certo. Vai economizar mais. Então, é... Assim, ah, lógico, obviamente. Tu ira. Obrigado, Tuíra. Melhor sair apoiar. do Nordeste. Melhor sair do Nordeste, aí... Entre em contato, arroba tuira Distribuidora no Instagram, mande um direct lá pra eles, lá tem um contato. Felipe Barreto, pode procurar que o cara é desenrolado. E o homem é forte, e o homem, homem é, é forte. Homem o homem bota é O homem é do negócio, o homem é do o negócio. Homem é do negócio, pode chamar lá e. Ele abastece praticamente todas as lojas de açaí aqui da região norte aqui do Ceará. Então. E é... quem ele não abastece, por favor, por entre entre em contato. Por favor, entre em contato, que é o melhor açaí do Ceará. Se você provar o açaí dele. Você não deixa mais de comprar. Olha aí, top, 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 top. Então, Daniela, meu amor, amo você, amo o Teodoro, certo? É, e é isso. E é né? isso. Agora. Foi massa. Foi massa, né? Foi então, massa. esse é o episódio zero. zero, zero. zero. Acompanhe. Se inscreva CIA, no canal. Se inscreva no canal de se like. inscreva no canal de com, corte. Como, como diz o Tarso, like, dislike. É, like então, dislike, tem esse negócio não. Pode dar o like, é, pode dar o dislike, um é, é problema. O engajamento. Então, é, exatamente. Você é. não, olha, veja bem. Se você assistiu, não gostou, deu um dislike. É. Se você e gostou, deu um like. Deu um like. E deu, e a gente pede, deu um like lá, porque o like ajuda muito ao YouTube entender que vocês estão gostando dos vídeos. Então, ele vai entender que você está gostando daquele vídeo. Então, toda vez que a gente lançar um vídeo novo, ele já vai colocar lá no seu feed do YouTube. Exatamente. Nosso vídeo, quando a gente estiver ao vivo, já vai colocar lá. Então, é... não deixe de, de, de se inscrever e todo vídeo colocar o like lá. like. Não, não custa nada. É, exatamente. Ativar a notificação aí. no sininho também, que é muito Clique importante. no quando sininho. Quando tiver um corte polêmico. Um corte aí vai chegar para você, vai tocar lá o seu celular, tum. Exatamente, tum, gostei, tal, Ou tal. então B. Não sei o que, não sei. O ou então fazer <laughs> B, né? Como sugeriu o nosso amigo Milton Costa aqui, botar no início bé, né? É, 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 é de se pensar, é de se pensar. É de, no fim, Quando for começar tipo um sino, bé, né? Aí, começar <laughs> a gravação. <laughs> e então se inscreva no canal aqui, Cabras do Cast. Cabras do Cast Cortes também, por favor, se inscreva também no canal. Também Cabras do Cast Backstage que a gente vai mostrar um lá pouco lá no Instagram, Dos bastidores exatamente. aqui da gente um pouco do Exatamente. Do, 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 da, da estrutura como é para montar as coisas, como é. E siga lá também no Instagram, né? @cabrasdocast. Cabras do Cast no Instagram. Cabras Pode do Cast seguir, no Instagram. Viu? É um fenômeno no Instagram. <risos> <risos> Enfim, siga Compartilhe se puder, compartilhe, muito importante, se você gostou. Compartilhe, certo? compartilhe do conteúdo e acompanhe, acompanhe porque vai ter gente bacana aqui que acompanhe. a gente vai, entre... vai entrevistar, não. E nos sigam também no papo. Instagram, arroba Vinícius Fernandes E arroba Henrique Brandão. Henrique é. Brandão e Clever arroba Clever706. Clever aqui link. Nossa assistente. Hein? Porra, muda técnico, esse link aí. Nosso assistente técnico, diretor. <laughs> É, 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 é Operador de, de câmeras de, oh. aula, de vídeo. Não, mas sério, Clever 706. Não, não, tem que mudar, pelo amor de Deus. Porque, porque o 706. 70, agora eu, porque eu faço 706? Por que o 706? Tinha até o 705? Ah, é o número da batalha. Ah! ah, ah tá certo, né? o Mala. Amigo Clever, entre em contato lá com ele. Você que tem uma empresa, quer fazer entregas, Exatamente. entregas rápidas, um cara responsável. Sua entrega vai chegar no local com sucesso. Aqui em Sobral, Ceará. Aqui em Sobral, Ceará. Entra em contato. Clever 706. Olha aí. Né? O, o Clever faz entregas e tudo. Entra em contato com ele. De confiança, viu? De confiança. Viu? Tem isso. Pessoa de confiança. Muito importante. É, muito importante, é. né? Você saber que o seu cliente comprou e que o produto vai chegar no local. Vai chegar. Com, com sucesso. E na integridade, e... né? Integridade. Com a embalagem bem, bem, bem feita. Inclusive, é. teve um... O que teve foi que uma ele levou? uma coisa inusitada aí. foi, como foi... Hã? Só para finalizar, só para finalizar, como o que foi que ele levou? Ele, ele falou que levou um negócio maior que essa garrafa <laughs> aí. <pra entregar> <laughs> aí o DJ da China passou tudo normal em sobrar um moto táxi com negócio um desse consolo, tamanho da... viu, um consolo um <laughs> gigantesco numa, numa, numa sacola transparente. <risos> transparente. <risos> Rapaz, oh, não. Não, né? é, não, aqui. não, não, aqui dali não, pelo amor de é. Deus, leva tá pra sua né? casa, pra cá não, meu, meu. Lá lá quebra é um negócio desse aqui, dá certo não, dá tá certo não, deixa, Agora deixa pro Motax andar com ele, pendurado é. no punho da moto, <risos> <risos> tudo normal em Sobral. <laughs> com essa aí, vamos finalizar, vamos acabar, pois é isso aí, taço Tamo junto, Tamo vamos junto. nessa empreitada aí, nessa luta e vai dar tudo certo e vamos conquistar o Brasil, se Deus quiser. E a meta é essa, conquistar Sobral, conquistar o Ceará e depois consequentemente. Depois não, agora é, é, é no geral. Tem o, é negócio, o YouTube, não não. Tem o YouTube tem limitação. não tem limites. Então a gente então, pode conquistar o Portugal. Se você é de Portugal, os você... você... é, Estados Unidos, você é nordestino, você é brasileiro, você é cearense, se você estiver em qualquer canto do mundo você siga. Poxa, você você, poxa, você tem que você ajudar. Você pode a gente. aqui mandar o seu recado para um familiar que tá aqui no Nordeste. Com certeza. A gente repassa o recado. Repassa o recado Tem Eu fulano de tal. Eu, eu sou fulano de tal, moro em Portugal. Eu tenho um parente em Mucambo, Ceará, e eu queria contato com esse parente. A gente passa o recado aqui. A gente passa o recado, exatamente, para ajudar você. Com então, certeza, com certeza. Vamos nessa e vamos pro episódio 001. Oi, Massa. Grande abraço. Grande abraço. Obrigado, Milton Costa. Obrigado, Tuira. E tamo junto.